E aí galera, boa noite, tamo aqui, eu e o Gordinho, deixa eu apagar aqui a luz antes de cegar ele, dá uma diminuída aqui galera, salve salve irmão, E aí galera, tudo Gordinho na bom? área galera, galera, voltar aqui a luz aqui, galera, tamo aqui novamente na Capela do Grito, Gordinho não veio aqui de manhã, ele sabe mais ou menos um pouco a história, aí vou pedir para ele estar me filmando aqui, para mim estar colocando ele por dentro do assunto aí. Fechou? Filma aí. Deixa eu apagar isso aqui para não atrapalhar, tá bom? Tá? Então, Chique. galera, essa área aqui a gente já conhecia Fica faz um pouco mais pra tempo. cá, daí filma a capelinha junto. Aí, ó, agora sim. Então, galera, essa área aqui a gente já conhecia um tempinho ela, mas não sabia história nenhuma. Aí teve um tempo atrás eu tava no Porto de Areia que tem aqui próximo, nadando lá, eu e a Scard. Chegou um senhor lá, Maurício, o nome dele, se apresentou e tal. A gente ficou lá trocando uma ideia. Aí na hora que ele tava quase indo embora, deixa eu já deixar as coisas fáceis aqui, cadê isso? Aí quando ele tava logo indo embora, não sei como, galera, até agora esqueci. Depois eu perguntar pra Scard como que surgiu esse assunto do sobrenatural lá na hora do rolê. Aí ele falou vários lugares aqui na região e um é essa capelinha aqui. É a segunda vez que eu escutei. É, galera, tá tendo uns estrondos aí, estranho. Aí, galera, ele ali embaixo, logo mais vocês vão ver, também tem o vídeo de dia, então dá pra vocês verem melhores os detalhes daqui. Mas ali embaixo tem um lago e de vez em quando fica cheio de gente aqui, aí não tem como estacionar lá embaixo. O pessoal deixa o carro aqui na frente, aqui, ó. Estaciona o carro aqui. Aí ele falou que o veículo dele tava aqui e ele pescando lá embaixo. Aí ele falou que começou a escutar gritos. Começou a escutar grito. Tipo, ele não conseguiu identificar na hora se era grito de mulher, grito de homem. Só que o pessoal que tava lá pescando com ele também e outras pessoas que estavam lá, que ele não conhece, todos escutaram. Ele achou que era até alguém mexendo aqui no carro dele. Eles subiram aqui e mais ou menos quando eles estavam chegando aqui perto, eles escutaram esses gritos vindo ali de dentro da capela ali. Isso aqui é uma capela, galera, bem antiga. Aqui é a rota da... Nossa, que susto. Que susto. Caiu o negócio da árvore. É, caiu alguma coisa ali, tá? Não assustou, né? Ainda mais a reação Nossa, do eu tô gordinho. inteiro arrepiado aqui, fraco susto. Galera, Eu já aqui... tava pronto pra, tipo, correr pro lado. Eu falei o gordinho que não dá pra ficar dando sopa não, que é mais selvagem que eu acho que tá lá na vila lá, mano. Aqui é selvagem mesmo. Aqui, galera, essa rota aqui é muito antiga. Aqui é caminho dos tropeiros e dos bandeirantes. Eles passavam por aqui. Ali para dentro tem os restos das antigas estradas. Também é um caminho que o pessoal faz para chegar em Aparecida. Tem uma plaquinha aqui no poste aqui, irmão. Ó. Cadê? Ó, só foi falar, trocaram o poste e arrancaram a plaquinha. Verdade que esse poste aí é novo. Pior Olha, que é galera, novo vocês mesmo. vão ver Acabaram no... de cavar tudo. É, vocês vão ver no vídeo aí de dia, galera, o antigo poste aqui, mas essa rota aqui é caminho da graça. Nossa, Tinha tão até... pouco tempo sem trocar o poste. É, menos de uma semana. Na plaquinha a gente tinha amarrado até umas fitinhas de Nossa Senhora Aparecida, eu e a Scarlett, porque a gente foi pra Aparecida, no dia seguinte a gente veio aqui, eu tava com as fitinhas na bolsinha, a gente amarrou aí. Aqui é a entradinha, galera, com uma cachoeira. Ali embaixo tem uma cachoeirinha. E tem uma antiga tubulação, que é muito antiga mesmo, galera. Ela tem uma coluna assim, uma não, são duas colunas, é pedra sobre pedra do rio. É muito antigo, mano, muito antigo. Então vamos entrar ali, mano, vamos filmar a capelinha mais de perto. Aí a gente passa o K2.
Eu vou deixar as bolinhas lá, galera. E o celular bem aqui na ponta filmando tudo. Aí a gente vai mudar de câmera, vai pra GoPro do gordinho. A gente vai descer lá no lago, dar um tempo lá, porque ali também teve uns ocorridos que tipo não tem nada a ver com aqui, mas ali já teve uns, acharam uns corpos ali, galera. Então, simbora ali, irmão. Vou fazer uma coisinha aqui com essa aqui. Deixa eu pegar essa aqui pra mim iluminar no chão. Isso ali, ó. Dá licença aqui, com todo respeito. Dá licença. Por causa da chuva, né? O quê? Aqui, louco, ó. Acho que é um bacurau, tá ligado? Ali, ó, caiu alguma coisa ali que é brilhando, ó, o olho lá, ó. Tô vendo. O olho brilhando lá. Entrou um inseto no meu olho. Ali no chão. Ó, voa. Voou? Voa. Ó, caiu de novo lá no chão, você viu? Aham. É um bacurau mesmo. É pique parente do Mãe da Lua, saca? Sim. Ó, cuidado com a arame farpado aqui, tá cheio de comida. Ele voando. Olha, ó. Tá como logo no negócio todo. Segura aí, passar. Deu bom? Eita, pô. Deu bom não. Deu bem logo pro chão. Devia ter deixado ela. Deu bom. Jogou no chão, devia ter deixado ela. Ali no chão. Nossa, não é nada. Primeira vez que cai, não. Tinha até esquecido que ela tava no meu bolso. Eu não entendi. Tava terminando de contar a história, né? Escutaram os gritos e... Aí eles vieram aqui e cessou, mano. Aí desceram ali, né? Na onde eu falei pra você. Sim. Ele falou que desceu ali até na tubulação. Aí não tinha nada, mano. Só que aí tem vários acontecimentos aqui na região, né? Principalmente Sim. ali no lago ali. Ali no lago é. E aqui é muito antigo, né? Já foi rota de tudo, bandeirantes, até, nossa, viu? Um morcego. E até escravizado, mano, já passou nessas bandas aqui, porque aqui tem tudo conexão com Monteiro Lobato, e de Monteiro Lobato, Santo Antônio dos Pinhais, Campo Jordão, o pessoal ia lá pra Gruta dos Crioulos, de lá ia pra Bananal. Sim. A dois tá de boa aí, galera. Bem tranquilo. Vamos dar uma olhada aqui na frente, aqui, ó.
Porque aqui, ó, tá escrito aqui, ó. Atributo 6. Área de recurso, habitat, paisagem de especial significado cultural, arqueológico ou histórico. Ela tá trancada, né? Tá trancada ali, dá pra filmar ali pela outra janela ali, ó. Um pouquinho lá dentro, tem um santinho aqui, ó. Tem um santinho. Porta pro cantinho. É, então, ó o capacho, um pedaço de borracha, um pouco antigo isso. Dá licença aqui, com todo respeito. Não viemos afrontar. De boca 2 aqui, né? Dá pra ver ali, ó. Ali dentro, ali um pouco na janelinha. Ali dentro lá. Vê se você consegue ver algo. Dá licença. Vê algo, tá maluco? Tira o zoom, ó. Tira aqui, ó. Acho que não dá pra pôr lá dentro, né? Não. Oi, morcego? Caraca. Será que não dá pra pôr lá dentro do celular não, por causa do lance? Ah, não, sim. Será que vai sim? Tem nada. É só um... Mas é uma capelinha mesmo, ó. O altar Sim, aí, ó. tudo. Só tiraram tudo, né? Tiraram. Agora, será que lá vai pegar melhor? Acho que eu vou pôr uma bolinha aqui. Eu vou colocar o celular lá, ó, bem ali naquela quina ali, ó. Sim. É, fácil colocar as bolinhas em cima dos dois ali de baixo, né? Acho que pega melhor, né? Deixa eu desligar aqui, galera. Vamos preparar só pra nós sair daqui de dentro pro pessoal não achar que nós tá... Zoando. Bolinha 1. Vou pôr uma aqui, vou pôr uma lá na primeira lá. Será que vai pegar essa aqui? Ah, pega, meu. Ah, pega. Pegar na hora que... Aí, galera, você viu o esforço que tem que fazer pra tocar, meu. A outra lá também, ó. Filma lá, irmão. Dá pra filmar aqui de longe, tá pegando. Ó. Certo? Simbora. Vai ficar aí, galera. A gente vai colocar o celular ali. Vai agora, vamos mudar de câmera. Enquanto fica aqui, a gente vai ali no lago pra vocês conhecerem o lago. Bora, irmão. Fazer de novo aquela técnica do chupa formiga. Só formiga, galera. Formigão cabuloso. Deixa eu tirar essa fita daqui. Vai seguir na minha mão. É, então. Isso, aperta aí. Cuidado. Já era, galera. Vê se não tem formiga. Não. Let's go. Pode ir nem na frente, eu vou dar uma filmadinha. Aí, galera, tamo aí. Ui, caralho. Deslizada das boas, galera. Tá mó sabão. Choveu. Galera, deixar aqui, ó. Tinha deixado aqui da última vez. Ficou da hora.
Primeira bolinha tá aí, galera, ó. Como que vai ficar isso? Aí, melhor ainda. Aí, galera, a primeira bolinha vai estar aí na frente, ó. Dá pra ver certinho aí, galera, ó. E a gente vai ali pra baixo, ali um pouco ali. Já voltamos aí. Fechou? Show. Tá de boa? Dá pra enxergar? Tá. Tá? Vamos ali então. Aí, galera. Aí, ó. O celular lá, galera, pra ver que não tem truque nenhum, ó. Aquela luz lá, ó. Caso algo ou alguém queira se comunicar, tem esse aparelho aqui e as duas bolinhas ali. Ah, eu não coloquei no GoostTube. Galera, pausar aqui e pôr no GoostTube. Voltamos aí. Fechou? Fechou. Tá de boa? Dá pra enxergar? Tá? Tá? Vamos ali então. K2 aí, galera. Deixa eu ligar na minha cabeça aqui pra iluminar mais. Aí, ó. O celular lá, ó, galera, pra ver que não tem truque nenhum, ó. Aquela luz Tá lá, brilhando lá. Agora caso algo ou alguém queira se comunicar, tem esse aparelho aqui e as duas bolinhas ali. Ah, eu não coloquei no GoostTube. verdade. Verdade, pô. Até esse aqui. Aqui. Ativei. GoostTube. X-Go. Agora sim, galera. Agora sim. Fixo lá. Será que dá pra escutar o barulho da água? Ah, eu acho que pega. É que seria da hora se tivesse uma área pra montar uma barraca pra dentro, né? Sim. Seria da hora mesmo. Aí aqui embaixo aqui, galera. Ó. Dá licença. Ó, só porque a gente tá chegando perto do lago, hein? Aqui embaixo aqui, galera, no lago. Uma vez eu tava aqui tirando umas fotos aí, tirando um tempo aqui. Parou um morador que fica pegando reciclagem aqui pela região. Aí ele falou que... A luz da cabeça fica fazendo um flash e ficar um burrão. Melhorou? Aí agora sim. Aí, galera, ele parou ali. Não sei se ele parou pra me assustar falar isso, mas depois eu fui lá ver as matérias. Era verdade. Mas mataram um cara e desovaram o corpo dele aqui. Jogaram logo ali numa moita dentro da água ali. Aí o tiozinho falou, ah, você viu aí o não sei o que? Eu o que? Ele, ah, mataram o cara e jogaram aí na sua frente aí. Bem na moita ali onde eu tava. Eu falei, ah, caramba. Pronto. Mano, ele pegou, foi embora, deu uns 5 minutos eu saí fora. Eu falei, mano, ficou boa a briga. O clima que o cara fez ficar no lugar. Fui embora, logo aqui na frente aqui mesmo. Nossa, de dia. Lembra o GoostTube? Então aí de dia, galera, quem assistiu vai ver, eu tava desse lado aqui, eu vou filmar, eu vou e filmo o outro lado lá do rio. Aparece um sinal no GoostTube e parece que tá dançando, mesmo, e agacha e levanta e faz assim com os bracinhos. Quem assistiu comenta aí o que vocês acharam, mas foi bem estranho, cara. E agora a mesma coisa, vai saber o que tá acontecendo ali em cima ali.
Não dá nem pra ver. Uma loucura como os lugares de noite muda completamente da de dia, né? Não consegue enxergar mais quintal. Então você já fica mais cabreiro, né? Sim. Ali na frente, ali, ó. Não sei se a GoPro vai aparecer, né? Mas bem aqui na frente, aqui, galera, ó. Vou dar um zoom ali, tipo, na água, ó. Se na câmera aparecer, vocês vão ver, ó, brilhando ali, ó. Não, deixa eu pegar minha outra lanterna pra ver se parece. Tem um sapo, né? É, mais ou menos. Ali, galera, ó. O pessoal jogou o corpo ali. Eu tava aqui. O cara parou a moto ali e ficou trocando ideia comigo. Na hora fui embora. E o Ghost Tube foi lá do outro lado, lá, ó. Eu tava filmando daqui pra lá. E literalmente lá, ó, começou a aparecer alguma coisa dançando. Oi, tá saindo até bafo da nossa boca, tá vendo? E da água também. Você vê, tá também, uma tá leve neblina é. em cima da água. E o K2 tá como? Tranquilo, né? Ô, galera, o K2zinho aí. Só for falar toda vez, dá licença aqui, por respeito. Barulho de sapo. Imagina que é o lar deles. Olha lá, você viu? Ó. Dá licença. Só começar a falar. Salve. Não viemos afrontar. Os bichos tá começando a ficar mais agitados. Sim. Bem mais agitado. Galera, tudo começando a fazer mais barulho, ó. Nossa, que loucura. Olha aqui, ó. Essa área aqui, ó, parou. Começou tudo quanto é bicho agora. Vamos lá do outro lado? Vamos. Uns leves, hein? Uns leves pico. Nossa, agora tem um pico bom. Dá licença. Também pra imaginar que tem água em linha reta assim. Não. Né? Imagina você vem correndo e... Lauda, né? Assiste o vídeo de dia aí, galera, pra vocês vão ver como que é aqui à noite. Ah, de dia, quer dizer. Aí vocês vão ter noção do tamanho da lagoa aí. Era aqui, ó, que o Ghost Tube ficou acusando, ó. Nossa, que tem um barulho atrás. Um pluf. De dia teve barulho assim também, pô. Deve ter caído alguma coisa da árvore. Ah, é verdade. Você viu lá na edição? Sim. Pô? Sei lá, aconteceu alguma coisa com a árvore. E o Ghost Tube acusou ali, ó. Aquele barranco ali, galera, ó. Não parava de tinha algo dançando, né? Que ali, ó, tá vendo ali, ó? A câmera não vai pegar, mas o gordinho vai conseguir enxergar, tá vendo? Tem uma corda ali, ó. Sim, ó.
A corda tá estourada, tá? Então o pessoal pulava do barranco aqui dentro do rio, sabe? Do lago. Então pode ter acontecido algum acidente assim também, sabe? Não só nego matou e jogou aqui, mas acidente mesmo assim, por conta de nadar. Esse barulho de sapo mó engraçado, né? Tipo, vários tipos diferentes. Parece quando você fica esfregando um plástico no outro, sabe? Uhum. Ou quando pegava a bexiga, fazia aquelas bolinhas e fica... Do mesmo jeito. Vamos subir lá? Não. Galera, a gente não vai ficar dando muita sopa aqui não. Porque quem conhece aqui a região aqui sabe que é arriscado, então... Que não é muito legal ficar moscando de noite. Vou pôr umas matérias aí, galera, sobre aqui a região aqui. No dia ali eu só coloquei a do corpo que acharam aqui. Mas também tem uma aí do Uber que infelizmente foi sequestrado e acharam ele morto. Por aqui na região também. Olha aí, ó. Tira essa aqui. Aí, agora deu pra ver. É uma aranha? É, pô, careta. Eu achei que era aquele bicho lá, o... Olha aqui também, ó. Nossa. A Tsunade do Naruto. Aí tirei, senão vai ficar muito claro. Aí, ó. Que doideira. É o Jutsu lá da Hokage do Naruto. Qual? O Jutsu da Hokage lá do Naruto. Acho que é Tsunade o nome dela. Ela sumou numa... Não lembro direito. Gordinha essa cultura, galera. Gordinha essa cultura. Não assisti Naruto direito. Não assisti nada. Mas lá o cara... Pergunto pra ele um monte de filme lá, o cara nunca assistiu. Coitado, esse dia aí o Gordinho foi em casa, galera. Só anotou uns 10 filmes pra assistir, né? Cheguei em casa, assisti todos que ele falou, galera. Você escutou? Louco, você escutou agora de novo? Agora escutei um barulho estranho. Tipo um... O bagulho fez tipo... Só que fez alto ali, ó. Eu escutei um outro barulho vindo de lá. Vou ver se eu compro pra gente aqueles graus. Ai, latido. Não, daqui de baixo não era latido não. Mas o bagulho primeiro fez parecia um tipo... Assim, ó. Então o segundo foi tipo isso, mas foi um... Cachorro lá no fundo. Então deve ter sido cachorro, então. Nossa, mas do nada, galera, quando acontece assim de sopetão... Quando acontece de sopetão dá mó medo, meu. Não tem como negar, dá medo. Ficou tudo arrepiado. Nossa, ali em cima ali o gordinho caiu alguma coisa da árvore, o gordinho já... Ele já tava pronto pra sair correndo e deixar a moto pra trás. Nossa, não tem nem pra correr, é só mato, não tem nem lâmpada nos postes, galera. Tem essa, um monte de poste, tudo sem lâmpada. Vixe, pra asfaltar aqui vai demorar. Se asfaltar, né, por causa dos cursos de água ali embaixo, né, galera, fala que polui. Verdade. É isso também, tem que deixar, às vezes tem lugar que tem que deixar do jeito que tá ligado? Sim, é igual lá no Barreiro, né? Traz o progresso, meu, depois a galera vem, começa a jogar lixo porque é afastado e fácil de chegar. Hoje mesmo eu passei lá num lugar lá em Pinda lá, é área rural, é longe, asfaltaram. Meu, tinha um trecho lá de 1 quilômetro lá, só lixo, meu, só lixo. Galera acho que é lixão, então. só porque asfaltou. Tá olhando bem lá em cima, lá. Está mesmo? Agora só vamos saber se pisca a bolinha na edição. Então, galera, fica aí com as imagens aí. Salvei. StTube. Let's go. Agora sim, galera.
Agora sim. Fixo lá. Será que dá pra ficar o lado?
saber se fiz com a bolinha na edição. Então, galera, fica aí com as imagens aí. Vou pausar aqui. E se vocês não... Vou pausar aqui. E se vocês não... Vocês virem coisa que a gente não viu. Escutar. Irmão, pode ficar aí. Eu vou lá pegar as bolinhas. Demorou. Pausar aqui, galera. Tamo aí, galera. Moto aqui atrás, não dá pra ver cada holofote. É que não dá pra ver, mas o Dick tá chutando de novo lá pra cair as formigas. Barulho de cachorro lá atrás, igual a gente tava falando, tinha um barulho. Aumentou. Os cachorros agora tá latindo sem parar. O quê? Os cachorros. O Dick tá pegando as bolinhas. Quer comprar no escuro, galera? Tem que ter bastante iluminação. Senão não pega muito o que tem lá atrás, sabe? Igual pega um pouco da capelinha ali, ó. Mas tem que ter uma luz mais forte, tipo, mais focada ali, né? Aí aparece. Os cachorros começaram a latir ali e não pararam mais. Às vezes tem gente caçando. Nossa, verdade. Usa os cachorros pra caçar. É. Agora que você falou, verdade. Desliga da cabeça, isso não fica... Caramba, deu até canseira, galera. Também? Fui correndo, desceu correndo. Nossa. Galera, vamos finalizar aí. Depois analisa aí as imagens com a gente. Se alguém vê algo, escutar algo, marca um minuto certinho aí pra gente. Obrigado a todo mundo aí que tá assistindo, aos membros. Deixa aquele comentário, likezão e fomos. Até a próxima, galera. É nóis, irmão. Fomos. Capela do Grito.